kingdom was at peace when, without warning, monsters from space attacked. Smashing deep into the ground, they trapped the world and its heroes in techno-magic crystal. Now, it's up to you to assemble the ultimate team of super warriors and take back your planet one break at a time. Saudações, Neto Bebáticas, sejam bem-vindos aqui ao meu canal do YouTube e hoje está-vos então aqui as formas para desbloquear o conteúdo de Battlebreakers em Fortnite e vice-versa. Portanto, a Epic Games lançou um novo jogo na Epic Store. Esse jogo é um jogo por turnos, é um jogo tipo tabuleiro, digital, lançado para telemóveis e também para o PC. E vão ter que fazer no telemóvel o descarregamento pela aplicação da Epic. E este jogo é uma colaboração que sairá então brevemente e é uma forma da Epic Games possuir então mais jogadores ou chamar os jogadores do Fortnite para um novo jogo e dar a entender que beneficiam bastante com isso, portanto skins, yeah. Portanto vamos lá. Portanto, se vocês entrarem, ligarem conta da Epic e entrarem no Battlebreakers e depois no Fortnite Save the World, irão ganhar este reward, portanto este prémiozinho, que é então Ramirez para jogar no Battlebreakers. Desta forma, por sua vez, no Battlebreakers terão que jogar, basicamente terão que jogar até chegarem a nível 20, fazendo algumas ações, dá para ganhar mais pontos de experiência em algumas batalhas, mas pelo menos desbloquear 3, 4 zonas novas para lá chegar. Mas chegando ao nível 20, desbloqueiam a skin Navalha, nome em português, para jogarem por enquanto no modo Salva o Mundo. Portanto, chegamos então ao nível 20, vamos coletar. Aí está. Temos então aqui a recompensa de nível 20, chegar a nível 20 no Battle. Este grande jogo Battlebreakers. Mas então aqui a Navalha em Fortnite Salva o Mundo. Esta skin também vai chegar ao item shop, digamos assim, e pronto, vamos poder adquiri-la a ela e à mochila. Obrigado por ser um fundador de Fortnite Salva o Mundo. Ramirez, patrulheiro de resgate. Ataca diversos inimigos, a arma dela é ecológica, mas as queimaduras que deixa não. Portanto, temos aqui também Fortnite vem para o Battlebreakers e Battlebreakers vai para Fortnite. Epic Games a fazer uma jogada inteligente para o pessoal jogar até ao nível 20 para descodificar então uma skin. E essa skin é muito fixe. Portanto, esta é a Ramirez, que vem então para o Battlebreakers. Mas então aqui uma skin carinha, não é? Não dá para funcionar, habilidade. Ok, 70 e tal, ok, está fixe. Ramirez, patrulha de resgate, arqueiro, Fortnite. Portanto, aí tem muita de vida, muito fixe agora. Está nice. Portanto, temos aqui esta colaboração entre o Fortnite e o Battlebreakers, que manda então uma skin para o Salvo Mundo e também futuramente para a Item Shop, com uma mochila. E temos a Ramirez e a Cutie Leader então no Battlebreakers. E são muito fixes. Quem ainda não jogou este jogo, está disponível na Epic Store, outra vez na aplicação da Epic nos telemóveis, e é muito fixe. Para não terem, é automático. Os combates são espetaculares, só temos que orientar então os níveis das personagens, as suas habilidades, a equipa e também a todas as construções que nos vão dando algumas coisas mais fixes e assim. Eu sou o NetWeb, espero que esteja tudo bem com vocês e NetWeb is off. Arrasem!